3 short, 3 short. Tens o close. Não, não. Basta. Mano, vocês estão aí com nada aqui, não mata. Short, short, short. Tá, deixa eu acho que aí não mata. A planta não. Foi, pô. Muito boa. Você tava no meu corpo, pera, acho. Boa, boa. Olha essa cara, supply. Vamos ver lá. Ixi. Crava short. Dá bom pra fazer. Beijo. Agora. Jungle. Oh, oh. Olha. Side. Boa! Boa! Joga boa! Vai! Pô, tá short, não vista. Boa! 3 contra 2, deixa. Oh. Boa! I like.